Agora é a hora para tu garantir o teu novo manto tricolor. Clica aqui no primeiro link da descrição. Te inscreve, estamos rumando aos 156 mil inscritos, é muita gente inscrita no nosso canal da Rádio Pachola no YouTube, não fica de fora dessa, tá certo? Vamos lá, senhoras e senhores, vou colocar na tela o meia que o Grêmio fez proposta é Hamilton Campaz, jogador do Tolima da Colômbia. Pra quem não conhece o Hamilton Campaz, gurizada, é um jogador que até ano passado enfrentou eles na pré-Libertadores, incomodou um meia. Ele tem duas funções, ele é um box-to-box, mas ele também pode jogar de meia armador, um jogador um pouquinho mais adiantado. Qual é a informação a respeito de Hamilton Campaz? O Grêmio tem interesse na contratação desse jogador, 21 anos. As negociações estão sendo conduzidas pelo executivo de futebol Diego Serri. O Grêmio apresentou proposta na última quarta-feira, tá? Dia 4 agora. Só que a situação é a seguinte, rapaziada. O negócio está esbarrando no percentual do jogador. Por quê? Tá? O Tolima pede 4 milhões de dólares pelo Hamilton Campaz, cerca de 20 milhões, tá? Mas a negociação está em compasso de espera por causa dos direitos do jogador. A família tem 20% do passe do Campaz e quer 1 milhão de dólares aí no montante do negócio. Fato que ainda esbarra, que desagrada o Tolima. Por isso que ainda esse negócio está em compasso de espera. Hamilton Campaz. Tem uma outra informação que eu colhi agora na tarde, depois de publicar a matéria. Essa matéria tá no nosso Instagram da Rádio Pachola. A gente publicou lá no início da tarde, gurizada. E eu apurei uma outra situação sobre o Hamilton Campaz. O empresário que está intermediando essa negociação é o mesmo empresário do Borja, que é o Pachon, o nome dele, tá? É o mesmo empresário que está intermediando a vinda do Hamilton Campaz, um dos meias que o Grêmio tem interesse, colombiano, 21 anos, jogador do Tolima. Leonardo Radaeli, quando eu te falei isso, tu até me falou, cara, eu não conheço não muito bem eu o Campaz. Eu realmente não lembro. Claro que a gente acompanhou os vídeos dele, é um jogador que mostra talento, velocidade, né, finalização, mas a gente sabe como é vídeo, né? Em campo, eu não lembro muito dele, passarinho. Eu lembro do confronto deles contra o Tolima, que até foi um confronto bem ruim de assistir, né? O jogo lá, pelo menos o Tolima tentou tumultuar, perdeu algumas chances boas de gol, até produziu ofensivamente, e o jogo aqui não deu certo. Mas sobre o Tolima em si, e o Campaz do Tolima, eu não recordo do Campaz jogando lá, passarinho. É, velho, vamos ver o que a galera tá falando aqui, ó. Olha, uma contratação não óbvia, espero que o CDD do Grêmio tenha feito o dever de casa dessa vez, né? Vamos ver quem mais, será? Sérgio Azul Lima, Marcelo Arnones, não seria outro Pinares? Tá perguntando o Marcelo. Pois é, cara, não, eu vou te dizer, sendo bem sério, é que eu sou um cara muito crítico do Pinares, tá? Pelo pouco que eu vi do Campaz, e é pouco mesmo, eu tenho uma amostragem aí de, sei lá, 3, 4 jogos que eu vi do Campaz, eu acho que é um jogador um pouco mais interessante que o Pinares. E mais jovem também, tem um poder de revenda maior. E eu acho interessante que nos vídeos ele é rápido e tem finalização, né, passarinho? A gente até agora tá vendo um golaço dele. Eu lembro da partida dele contra o Inter, tá? Eu lembro que o jogo de lá, o Tolima tumultuou, criou algumas chances de gol, desperdiçou algumas chances também. Mas não acompanhei tanto, né, pra avaliar ele, como ele é, como ele atua, como ele renderia no Grêmio. Não poderia opinar, mas vendo os vídeos, né, dá pra ver que ele é rápido e tem finalização. É. Lá no Grêmio tem profissionais, né, que avaliam direitinho os jogadores, contratações e tudo mais. E espero que a direção, se for investir nele, se for, né, fazer movimentos pra contratar ele, que eles acertem. É isso aí, gurizada. Então essa é a informação de momento. O Grêmio querendo o Hamilton Campaz, se vai trazer, são outros 500, gurizada. Mas a informação de momento é que a proposta foi enviada pelo Tricolor para o Tolima, clube do Campaz. Meio campista colombiano, 21 anos, uma das principais revelações lá do futebol colombiano. 8 horas da noite, mais 52 minutos, 1.800 pessoas, Radinha. E o like.
823 likes. Acho que vai chegar, hein? Ah, espero. Chega. Vamos chegar aos 1000 likes. Vamos que vamos, Pacholada. Pacholada, vocês já nos ajudaram chegando até aqui no nosso vídeo. Quer nos ajudar ainda mais? Então, cara, curte esse vídeo e te inscreve no canal da Rádio Pachola, que foi o Passarinho. Tamo junto. Agora é hora para tu garantir o teu novo manto tricolor. Clica aqui no primeiro link da descrição.